Oi, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos aqui ao canal Cira Fazendo Artes. Gente, hoje nós temos esse lindo, fofo, maravilhinho do laço. Olha que coisa mais linda! Nós estamos utilizando a fita é, de 10 milímetros, a número 2. Olha que lindo! Eu apliquei aqui, tem no bico de pato, tá? Nessa base. Eu vou ensinar tudo no vídeo, tudinho no vídeo. O nome deste laço é... Eu peguei ele no canal da Patrícia Ida, tá bom? A forma de fazer. Eu peguei na Patrícia Ida. E eu tô fazendo com esta base. E eu também eu coloquei uma fita a mais. A Patrícia Ida, eu acho que ela fez com seis. Que foi este outro que eu fiz aqui com seis, tá? Ó. Esse aqui, então, tem sete. E o nome deste laço, eu dei o nome como laço. É. <laughs> Vocês vão perguntar: que nome é esse, Iraci? Que nome estranho, mas o nome daqui se chama assim é Regenbogen. Tá, Regenbogen é um nome em alemão que significa arco-íris, tá bom? Regenbogen são sete com 20 centímetros, da fita 10 milímetros. Pode ser a de 9 milímetros e pode ser a de 11 milímetros, e também nós vamos precisar para base. É um pedaço com 55 centímetros, tá? Que é esta base aqui, ó, desse lacinho que nós fizemos aqui embaixo, e o gabarito é o de 10 centímetros, olha, nós usamos este gabarito aqui. Então, vamos para passo a passo, gente. Nós vamos precisar de sete tiras da fita número dois, que ela é de 9, 10 ou 11 milímetros, depende do fabricante. Então, são 20 centímetros cada pedaço. Para esse, eu fiz com seis, tá? Com seis pedaços. E agora, eu vou fazer aqui com sete. Você já coloca na ordem. O primeiro, você já marca ali o seu meio. Você pode marcar o meio, ó. Ou com a unha, ou com o isqueiro, tá bom? tá aqui marcadinho só o primeiro. Agora você vem pegando na ordem que você quer que fique, tá? Ó. Vou pegar todas as fitinhas. Eu vou juntar. Vou juntar bem aqui. As pontinhas tem que estar todas também juntas, ó. Olha, já juntei aqui todas as fitinhas, inclusive a ponta, tá? Tem que estar tá todas Juntinhas. Esta que tá marcada que é a primeira, tá? Em cima dela, aqui, a gente vai colocar bem centralizado um alfinete pegando todas as fitas. Ó, bem no meio, você coloca o alfinete pegando todas as fitas. Tá vendo? Ó, Esta forma de fazer eu vi no canal da Patrícia Ida. Tá? Patrícia Ida. Mas eu acho que ela fez com seis. Ela fez com seis tiras. É, exatamente. Acho que ela fez com seis. Então, agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Dessa forma que tá, já com o alfinetezinho aqui no meio. Tá vendo? Você vai abrir as suas fitas, tá? Levando ela assim, ó. Ó. Pegando de baixo. Ó, tá vendo, ó? Abrindo. Pegando da de baixo primeiro. Ó, vai abrir todas as fitinhas, ó. Bem assim na mesa que te facilita. Tá vendo? Quando você abre, automaticamente o lado de cá vai abrindo também, ó. Ó, tá vendo? Tá vendo? Abrir todas. Deixa eu arrumar esse lado de cá. pronto. Ela estando assim aberta, nós vamos agora começar a unir. Uma a uma, por cor, tá? Juntando as pontas de cada fita, centralizando aqui ao meio. Começando aqui de cima, tá? Eu não vou começar com essa que tá a primeira, não. Eu vou começar com a última, que é a que está embaixo, tá? Para dar um efeito bem legal na no seu, nesse laço, ó. Você pega, você vai, antes de você colocar aqui no, no alfinete que tá no meio... Você vai unir só aqui um pouquinho, pontinha com pontinha, tá? Ó, só um pedacinho dela aí. Agora você vem e centraliza aqui no seu alfinete, ó. Deixa eu ver se eu consigo enxergar. Ó, tá vendo? Eu tô enfiando aqui no alfinete, ó. Fiz a primeira, vou pegar agora a amarela, ó. E vou fazer a mesma coisa. Vou primeiro antes de unir, antes de colocar no alfinete, eu vou unir aqui, ó. Só um pontinha com pontinha, só o suficiente para quando colocar no alfinete as pontas não saírem. Agora eu venho e coloco no alfinete, ó. Procurando o máximo centralizar aqui no meio da fitinha, tá, ó. Agora, Agora vou pegar a azul. Vou antes unir, tá vendo? Ó? Eu venho e coloco no meio do alfinete, tá vendo? A rosa e esqueci de selar essa aqui. Tem que selar as pontinhas, tá? Todas. Vou primeiro unir as duas e eu enfio depois no alfinete, centralizando aqui. Cadê o alfinete que eu não tô vendo? Ó, tá vendo? Agora a gente vai pegar o begezinho. E aí eu continuo, tá? Fazendo a mesma coisa. Até pegar o último aqui. Agora a gente vai pegar o último, né? sempre fazendo a mesma coisa. Aqui. Pronto, tá vendo ó? centralizei. Então ele já ficou assim. Olha a parte de trás. Agora o que que eu vou fazer, ó, ele tá aqui no meu alfinete, tá, tá tudo preso. Eu vou dar um ponto aqui no meio. Só que antes eu vou dar uma ajeitadinha para que as pontas fiquem. É, sem muito intervalo entre uma e outra, tá? Então, eu vou dar uma acertadinha aqui. Vou dar uma acertadinha do lado de cá. Deixa só arrumar aqui essa amarelinha, junto com a verde. Ó, tá vendo? Agora, eu vou dar um pontinho aqui no meio. É a minha ponta da, do meu alfinete tá pra cima, né? Então, eu vou dar o um pontinho daqui, desse lado de cá, tá? Para que o pontinho da minha, a bolinha aqui da minha linha. Não fique pro lado de cima, que é o lado que vai ser o laço, tá? Porque quando a gente for passar depois a fitinha do acabamento, vai ficar sobressaindo aquela, aquela uma bolotinha aqui na frente. Então, a gente vai dar, vai, vai dar um ponto aqui por baixo, tá? Ó. Você vê direitinho se as suas fitas estão na posição que você quer. Vou dar mais uma arrumadinha aqui. Vou tirar... Ó, o meu alfinete e logo em seguida eu já enfio a minha agulha, tá? Só para não sair do lugar as minhas fitinhas. Ou se você quiser, você já pode colocar dar o pontinho com o alfinete ali mesmo. Se você se sentir insegura, ó, tô dando um pontinho. Tá vendo? E a gente tá pegando todas as fitinhas, né? Ó. Tá vendo? Então, ela está bem presa, aí na parte de trás aqui, eu vou dar o meu, fazer o meu arremate, tá? Outra coisa, se você é, quiser, você pode usar o ferro de solda pra selar todas as fitas juntas, também dá certo, tá? Com ferro de solda. Vou dar mais um arrematezinho aqui, vou voltar com a minha fita... O importante é que ela vai ficar aqui toda bem presa. Ó. E a minha linha tá bem pequenininha. Vamos ver se eu vou conseguir dar um arremate aqui atrás. Olha é o tamanho da minha linha, gente. Quando ela não tá grande demais, ela tá pequenininha demais, né? <laughs> Mas tá bom, é assim mesmo, ó. Olha que fofo que não ficou. Deixa eu dar uma arrumadinha aqui no meio pra acertar as fitas. A gente puxa assim, ó. Tá? Puxa do meio pra frente, para cá, ó. Segura aqui no meio e puxa, só pra dar uma ajeitada. Ó. Tá pronto. Aí aqui você já pode colocar, né, na sua base da sua preferência. É, eu vou fazer aqui uma base. Eu já tenho essa aqui pronta, que é o laço catavento. Tá o catavento normal, catavento simples, ó. Eu posso colocar nessa base. Ó, posso colocar nessa base se eu quiser. Ou eu posso fazer uma outra base. Uma outra base também pode ser esse laço amora invertido. Tá ó. Aqui eu usei 33 centímetros nesse amor invertido. A gente também pode colocar ali dentro, ó, que lindo que fica. Ele dá certinho, tá? Ó, o tamanho do, do lacinho que a gente acabou de fazer. Com o laço amor invertido, ó. Cabe direitinho ali dentro. A gente vem e faz o que? O acabamento, né, ó. Ó, você pode fazer assim, ó, como ele fica lindo assim. Então, a base aí é da sua preferência, tá bom? Ou também já pode é, fazer, como eu fiz esse outro aqui, fazer o acabamento e colocar já num bico de pato, tá? Só que a gente, quando vai fazer o acabamento, a gente não vai apertar assim, não precisa de apertar muito, tá? A gente vai somente, ó, dar a voltinha, arrumar fitinha, dar a volta, tá vendo, ó? Aqui também. Tá lindo o laço, só ele assim. Então, é, o objetivo desse vídeo foi mostrar para vocês somente o laço, como vocês podem estar fazendo, tá? O, o, a base é da sua preferência, não vou mostrar aqui a base agora, depois só no final do vídeo eu já vou fazer no lacinho, vou diminuir um pouquinho esse catavento e eu vou mostrar para vocês é, numa outra base do catavento, tá? Mas o lacinho vocês souberam fazer. Vocês viram como é que faz e não é nada difícil, né? Só isso, gente. Bem, gente, é, eu resolvi fazer para com vocês, tá? Para que as meninas, principalmente as que são iniciantes, não ficarem chateadas dizendo que eu não fiz o vídeo completo, tá? Então vou fazer uma base com vocês, a base que eu iria fazer. Não vou fazer o catavento mais, tá? Porque eu já tenho esse outro pronto, ele tá um pouco maior, então eu vou fazer uma outra base, até mesmo para vocês saberem que este outro laço dá para usar como base também. Tá? Então vou deixar o meu lacinho aqui para vocês verem que lindeza que ele tá e vamos usar o gabarito de 10 centímetros, tá? Isso aqui é o gabarito é, pra para fazer base ou fazer laços também. Você vai pegar a sua fita, ó, vai transpassar assim, Passando aqui do meio um pouco, vai trazer para trás. Ó, não vai ser o catavento, tá? Você vai deixar ela reta. Ó, aqui na parte de baixo você vai deixar ela reta, só essa parte aqui que você vai deixar ela mais é, dobrada, viradinha assim, tá? Para cima. Coloca, se possível for, um um troço desse aqui na lateral para segurar. Aí você vai transpassar aqui, ó ó transpassou tá vendo aqui na lateral passa para trás vem com a fita ó e vai trazer aqui assim vai formar um x aí só que você vai arrumar essa fita tá para não ficar assim ó você vai arrumar porque não pode aparecer ela então você sobe um pouquinho aqui ó ela vai ficar assim tá a parte de trás ela fica reta e a parte da frente vai ficar assim coloca vamos só acertar aqui um pouquinho mais para cima coloca um bico de pato do lado de cá para não sair arruma um pouquinho aqui ó nessa lateral arruma essa fitinha de baixo e também coloca um bico de pato do lado de cá, tá? Agora a gente vai dar o que? Os alinhavos. Ficou assim a parte da frente. A parte de trás, ela fica reta, tá? Ó? Ela fica assim, reta. Vamos lá, eu vou dar então. Um. Dois, três, quatro, ó, peguei aqui atrás, cinco, seis. sete oito nove vou tirar aqui já e o último que é o dez aqui Então, ó, ficou assim. Eu tive que colocar aqui a minha a minha lâmpada, que já tá ficando já escuro por aqui. O flash assim do celular mesmo. Já tá ativado, porque senão ia ficar muito escuro esse vídeo. Ó, tá vendo? Nesse caso, eu vou fazer o arremate aqui em cima mesmo, porque eu vou anexar o outro laço, né, na frente, então não vai ter problema. Caso contrário, eu faria atrás, se eu fosse usar só esse laço, tá? Eu já faz, eu faria esse acabamento na parte de trás, para não ficar essa bolotinha aqui na frente. Ó, que lindo que já é esse laço. Aqui já é um laço, né, bem conhecido de todos, que é o laço cruzado, feito no gabarito, ó. Muito fofo. Ele fica. É, sem a ponta, ele fica com 10 centímetros, tá? Então, agora a gente vai vir aqui a parte de trás. Eu vou colar aqui, ó. Arrumo direitinho. Centralizo. E passo aqui a cola. É muito fofo esse laço, tá? Bem lindo mesmo. Aqui eu vou tirar, eu posso tirar essa ponta, dar uma arredondadinha. Deixa eu ver como é que eu vou arredondar. Para cá ou para cá. Meio bicudo. Vou arredondar. Deixar uma ponte deixa diminuir mais essa ponta não ficar tão grande. Pronto, olha que fofo que tá, tá lindo, né? Agora eu vou. Você já pode colocar aqui, né, no seu bico de pato e já fazer o acabamento. passar aqui a minha cola com todo cuidado nessa parte aqui tá para não ficar muito apertado aqui depois a gente arruma as pontinhas Vou usar o bico de pato de cinco centímetro e meio, que é esse importado, tá? Eu não passo cola nele. Eu tiro essas, esses fios de cola. Pronto, gente, tô fazendo ele completo, tá? Desde passo a passo mesmo, assim. Agora, eu venho e coloco o meu bico de pato aqui. Deixa eu tirar aqui esse fio de cola. Gente, olha que lindo que ficou. Se você quiser tacar, colocar spray de cabelo para deixar ele bem durinho, vocês podem também fazer isso, tá? Olha que mais fofura que ficou esse lacinho. Você vem dar uma arrumadinha aqui nas suas nas fitinhas, ó. Mas olha, eu estou apaixonada por esse modelinho, tá bom? Olha a parte de trás. Você pode também colocar uma uma um aplique de sua preferência. <laughs> olha que lindo que fica se você colocar um um aplique, né? Eu tenho esse emborrachado aqui que é um guarda-chuva. Olha que lindo! Eu tenho esse outro também, mais de metal com com pedras. Olha que também eu acho que ele vai ficar muito delicado aqui. Olha que lindo que fica esse. Deixa eu aumentar aqui minha luz isso acho que dá para aparecer melhor. Então, aí fica da sua escolha. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Um abraço, Artes Ira Fazendo Artes. Feliz da vida então, trazendo para vocês este passo a passo aqui.